Brasil pra frente. Indo pra frente não pode ir pra trás. Estamos aqui com nosso amigo Cabeludo, comerciante aqui do ramo de roupa, e nós estamos fazendo uma pesquisa para a faculdade que fala sobre a questão da feira e todo esse movimento, essas mudanças que tiveram, que antigamente era parte da troca, e hoje a gente vê que ele utiliza na sua barraca o cartão de crédito. Anteriormente, antes de você ter o cartão, quais eram as formas de pagamento que você utilizava na sua barraca? Só cheque. Mas não tinha aquela questão da promissória, não. O pessoal vinha, era só o cheque ou o dinheiro. E você também passou a utilizar o cartão de crédito por quê? Por qual motivo, assim? Facilita mais, né, as vendas, e melhora, né, que as pessoas compram mais, tem mais chance de comprar, dividir para duas ou três vezes, ou até quatro vezes. E eu começo do jeito que tá, se não fizer isso, meu amigo, o bicho vai ganhar, você pode tomar. Facilita até de você ter o dinheiro certo para receber, né? Com certeza, é um dinheiro seguro, né? Uma venda segura. Aí hoje principalmente o cartão, né? O cheque, do jeito que a gente tá vendendo, cheque volta, é prejuízo, um prejuízo atrás do outro. Do jeito que tá difícil, eu prefiro o cartão mesmo. Mesmo a gente, o cartão fica com o custo mais alto, né? Vem, mulherada! É porque até mais seguro, você não vai sair com aquele monte de dinheiro, monte de cheque no bolso. Também, né? É a questão da segurança. Obrigado. R$2. Eu quero um aí. Vou acabar rapidinho. Aí você escolhe. A garrafada boa. Não é do tipo da brada. Não sacou tudo. É a nova cédula que tem aí agora. Tá vendo? Quase. Você, por acaso, alguém já lhe deu uma nota assim, né? Porque nós estamos fazendo trabalho para a faculdade. Bom, aí mais ou menos a gente tá, ó, quer ver? Olha a diferença, tá vendo? Aí a gente mais ou menos tava dando pra ver, ó, tá vendo como é parecido? Aí a gente tá dando pra ver se o pessoal conhece, se não, se realmente é dinheiro que a gente já fez. A gente aqui é o trabalho da faculdade, entendeu? Aí a gente tá dando assim pra ver se o pessoal conhece, se conhece, não conhece. Eu desconfiei de coxinha, dessa cor, velho. Tá muito bem, deixa eu dar os R$2 verdadeiros. Deixa eu dar R$2. Eu tenho lá um bocado, um pacote assim, daquele dinheiro na mão. É nada, amigo! Tenho lá um pacotão. Esse daí é de verdade. Olha só que eu não tenho real, vou pagar em dólar, tem problema? Mas vale mais do que o real, pô. Aqui não vale, não. Vale sim, rapaz, mas você não viu a cotação não no Jornal Nacional? Aqui não. Um dólar vale R$1,50. É que eu não tenho um real. Mas aqui não vale, não. Aqui também não tem um real, não, pô. Não existe mais um real. Aqui o dólar, aqui, ó. Vale mais do que o real. Mas aí, normalmente, a gente pode trocar por essa cena que tem um valor histórico. Ó, aqui mais ou menos é da
aqui, ó, se você for em São Paulo e vender, você vende ela por 100 reais. E daqui que eu vou chegar lá, já... Não, pelo menos você leva, você já guarda, já quando você for lá da empresa dinheiro, você leva e troca. Rapaz, mas você vai sair ganhando e não vai querer. E por quê? Porque não vale aqui. Não, olha isso. Não, se você quiser, ó, aqui, 5 dólares. Ó. 5 dólares. Não vai querer mesmo? Não, é isso aí. Valeu. Se não tiver, sempre tô de graça. Aí você tá trocando? Vendendo, não tem uma troca não? Não sei, a gente tem um celular aqui, né? Deixa eu ver aí. Como é? Tá vendendo ou tá trocando? Tá trocando. Tá vendendo, mas ele disse que troca também. Dois chips, né? É, Adriano. Isso daí era seu? É do meu, pai. E por que é que você tá trocando assim? Porque aqueceu o falar aqui do negócio aqui, sabe? Não, isso daí eu sei. A gente também tá aqui filmando, a gente tá fazendo trabalho da faculdade justamente, que antigamente o comércio era feito na troca, né? Aí a gente lembrou que tem a feira do rato, aí você troca. Mas quanto é? Se você fosse vender, você venderia por quanto? 70? Paga aí, pega o dinheiro aí, pega o dinheiro aí, pô, aquele lá. Ô, oh, é, peraí, deixa eu lhe dar, ó. Vou pagar aqui a você, peraí. À vista, viu? Na dose. E o celular? Todo o seu aí, ó. E o celular quanto é? Aquele aí, ó. 200. Aí me deu troco aí, pô. Aí não vale mais. Vale, pô, vale não que eu. Aqui é euro, rapaz. Aí é euro, rapaz. Vale mais do que o real. E aí? Ainda tem um dólar aqui também, se quiser, ó. Vai querer? Aí, ó. Mil dólares. Bora. Sai na mira, cara. Vai aqui na mira. Vai não? Ah, rapaz, você não viu no Jornal Nacional? É, um dólar tá valendo R$2,50. Mas aí nós é um dólar. Então tá bom, valeu. Valeu.